O telescópio espacial James Webb lançou sua visão para além dos limites do nosso sistema solar, revelando dois exoplanetas que dançavam em torno de estrelas antigas e extintas, conhecidas como anãs brancas. Eles não eram muito diferentes dos gigantes gasosos que conhecíamos tão bem aqui em casa, Júpiter e Saturno. Os cientistas ficaram extasiados, vendo esses mundos distantes como um vislumbre do futuro cósmico, uma janela para o destino final do nosso próprio sistema solar. Quer mais conteúdos assim? Inscreva-se aqui em nosso canal para ficar por dentro de tudo o que acontece no mundo da astronomia e tecnologia. Obrigado por você estar aqui com a gente. Esses planetas orbitando as estrelas 1202, 132, 205, 82 estavam em distâncias que desafiavam a imaginação, uma vez e meia a 34 vezes a separação entre a Terra e o Sol. Com massas variando de 1 a 7 vezes a de Júpiter, esses gigantes sugeriram que a sobrevivência planetária após a morte de suas estrelas hospedeiras era possível. Era como se o cosmos estivesse nos dando uma dica sobre o que aconteceria com nosso próprio sistema solar quando o Sol chegasse ao fim de sua jornada. E o James Webb, com sua incrível capacidade de capturar imagens diretas desses exoplanetas distantes, abriu novas portas para essa exploração interestelar. Os cientistas estavam ansiosos para mergulhar nesses mundos alienígenas e desvendar seus mistérios. Enquanto isso, aqui na Terra, as mudanças climáticas não davam trégua. O El Niño, conhecido por trazer calor escaldante e chuvas torrenciais, estava se despedindo para dar lugar ao La Niña. Essa transição prometia trazer consigo uma série de mudanças significativas no clima global. As hidrelétricas, essenciais para nossa energia, estavam sentindo o impacto da transição climática. Com os níveis dos rios abaixo da média histórica, os reservatórios estavam lutando para acompanhar a demanda de energia, forçando o uso de termoelétricas e aumentando os custos para o consumidor. Enquanto o El Niño se despede e o La Niña se prepara para assumir o controle, os agricultores se preparam para tempos mais secos no sul, enquanto a Amazônia se prepara para chuvas intensas. Em relação às suas estrelas, os candidatos estão a distâncias semelhantes às de Júpiter e Saturno em nosso sistema solar. Se os dados estiverem corretos, significa que Júpiter e Saturno podem sobreviver à morte de nossa estrela hospedeira. Essa descoberta é particularmente interessante, porque anãs brancas são um como um retrato do futuro de nosso Sol. É que daqui a 5 bilhões de anos, nossa estrela vai morrer e vai deixar para trás apenas uma anã branca, um núcleo quente e denso como remanescente. Por isso, ao estudar planetas na órbita de anãs brancas, os cientistas têm um vislumbre sobre o futuro do sistema solar. Estima-se que nos últimos suspiros do Sol, quando ele vai se tornar uma gigante vermelha, os planetas rochosos acabem destruídos. São raros os planetas descobertos ao redor de estrelas anãs brancas. O que torna esses dois candidatos a exoplanetas tão especiais é que eles se assemelham mais aos planetas do nosso sistema solar externo em termos de temperatura, idade, massa e distância orbital do que qualquer planeta encontrado anteriormente, declarou Susan Mullally, pesquisadora principal do estudo ainda não revisado por pares e astrônoma no Instituto de Ciência do Telescópio Espacial, em uma entrevista para o Space.com. Isso nos dá a oportunidade única de entender como é um sistema planetário após a morte de sua estrela. Em cerca de 5 bilhões de anos, quando o Sol esgotar seu combustível para fusão nuclear, ele se expandirá em uma gigante vermelha, continuando a fusão nuclear em suas camadas externas. Essa expansão engolirá os planetas internos, possivelmente até Marte, e eventualmente deixará para trás um núcleo resfriado, uma anã branca, cercada por uma nebulosa de material estelar exaurido. Além disso, as anãs brancas no centro dessa descoberta mostram contaminação com elementos mais pesados que hidrogênio e hélio, chamados de metais pelos astrônomos. Isso sugere possíveis resultados para os asteroides no cinturão entre Marte e Júpiter após o fim do Sol. Os planetas gigantes provavelmente causam essa contaminação metálica ao enviar cometas e asteroides para as superfícies das estrelas. A existência desses planetas reforça a ligação entre a poluição metálica e a presença planetária. Dado que de 25% a 50% das anãs brancas exibem tal poluição, isso implica que planetas gigantes comumente orbitam estrelas anãs brancas.
Você acha que a humanidade ainda estará viva para ver nosso astro rei morrer? Comenta aqui embaixo. E não esqueça de inscrever-se aqui em nosso canal. Obrigado por chegar até aqui e até a próxima.